Senhoras e senhores, boa noite. Após os contraentes, senhor Paulo Henrique de Moraes Júnior e senhorita Amarilis Gardim Nicolau, após terem cumprido todas as formalidades legais da lei, a seguir faremos realizar a cerimônia civil do casamento de ambos. E para tanto eu pergunto, senhor Paulo Henrique de Moraes Júnior, é de sua livre e espontânea vontade receber como sua legítima esposa a senhorita Amarilis Gardim Nicolau? Sim, com toda certeza. Muito bem. Então a mesma pergunta dirijo à senhorita Amarilis Gardim Nicolau. É de sua livre e espontânea vontade receber como seu legítimo esposo o senhor Paulo Henrique de Moraes Júnior? Sim. Muito bem. Sendo assim, diante da vontade de ambos, em vos receberdes por marido e mulher, eu, Edson Pasquale, juiz de casamentos, em nome da lei, vos declaro casados. Aos 18 de julho de 2020, perante o senhor juiz de casamentos, o senhor Edson Pasquale, e comigo escrevente autorizado, receberem-se matrimônio, sendo perante o senhor juiz declarados casados, Paulo Henrique de Moraes Júnior e Amarilis Gardim Nicolau, sendo que o contraente a profissão é advogado, estado civil solteiro, nascido em São Roque, deste estado, no dia 17 de outubro de 1993, filho de Paulo Henrique de Moraes e de Marlene Fischer de Moraes. A contraente, a profissão é estudante, estado civil solteira, nascida em São Paulo, deste estado, no dia 21 de julho de 1994. Filha de Douglas Nicolau e de Rosângela Aparecida Gardim Nicolau. O regime adotado é da comunhão parcial de bens. O contraente permaneceu com o mesmo nome e a contraente adotará o seguinte nome: Amarilis Nicolau de Moraes Gardim, ok? Tá correto. Por gentileza, a senhora Andresa da Cunha Correia. Por gentileza, o senhor Ramon Henrique Fischer de Moraes. Por gentileza, Larissa. Por favor, senhor Henrique. Da lei, eu passo a vossas mãos a sua certidão de casamento e desejo a vocês felicidade. Fiquem à vontade para cumprimentares, só pode ser com máscara, você deve beijar a noiva. E a pedido dos anfitriões, eu peço a presença do senhor Isaac, que estará se pronunciando a todos os presentes. Boa noite a todos e felicidade. Deus seja louvado. Amém. Nós agora iremos fazer uma oração, apresentar nas mãos de Deus este casal que está bastante feliz. Louvado seja Deus, que aqui se cumpre aquilo que está escrito na palavra de Deus, que deixará o homem, seu pai, sua mãe, unir-se-á sua mulher, serão
ambos uma só carne. E nesta alegria, desta grande vitória, onde o irmão Douglas, a irmã Rosângela, o irmão Paulo, a irmã Marlene, são os pais desse casal, hoje está ganhando mais um filho, e eles também, os pais do Paulinho, estão ganhando uma filha. Porque, além dessa parte que existia lá atrás, que o Senhor falou no primeiro homem, que seriam ambos uma só carne, depois que veio Jesus Cristo, o casamento se tornou mais excelente ainda. Porque não é só uma só carne, é uma só carne e um só Espírito. Porque o Espírito de Deus que mora ali dentro, mora ali também. Então logo o casamento deles começaram, lógico, num olhar. O Senhor colocou uma afeição em ambos, muito bonitos por sinal, casal maravilhoso, louvado seja Deus. E aquele interesse foi crescendo no momento que se conheceram, conversaram, viram que as ideias, os propósitos, eles eram alinhados e foi cada vez mais alinhados por Deus. Porque o casamento daquele que teme a Deus, ele precisa da confirmação da palavra de Deus. E vocês foram confirmados pelo Senhor, e Deus foi encaixando os bons propósitos. Que nenhuma pandemia pôde parar essa vitória que nós hoje estamos aqui comemorando junto com vocês. Muitos queriam estar aqui agora, parentes, avós, presentes num salão maior do que esse. Mas eles estão assistindo esta live e podem ter certeza que o principal, que é o casamento, essa união que já está marcada por Deus e selada no céu. Primeiro sim, quem deu não foi a Marílis e nem o Paulo. Não, primeiro sim veio do Senhor. Três letrinhas que faz toda uma diferença. E esse sim de Deus é para fazer vocês felizes. Mas muitas vezes vocês vão ter que usar três letrinhas para continuar mantendo essa felicidade. Chamada não, não para as tentações, não para a hora que alguma dificuldade vier, querer vos destemperar, que a temperança ela é movida da paciência, da tolerância e a humildade. Esse tripé que existe em qualquer ser humano. Nós já vamos orar, mas Deus está me dando de falar essa parte aqui. Não premeditei nada. Isso aqui é a inspiração que Deus está trazendo agora para dar esse conselho. E nesse tripé, qualquer pessoa que tiver isso, ele conquista os corações, os espaços e começa a galgar posições em que muitos arrogantes não conseguem. Mas além disso, para manter uma relação saudável, seja ela profissional, matrimonial, qualquer relação, até uma sociedade. Ela precisa de outro tripé: amor, respeito e compromisso. Quando a pessoa às vezes ama bastante e até respeita, mas não consegue honrar os compromissos que tem com aquela pessoa, passa outros compromissos na frente daquela relação, as coisas começam a ficar de forma dificultosa. Mas, guarda isso, um tripé, ele pode acompanhar até a inclinação de um terreno e não tomba. Guarda nisso. Por quê? Isso aí é uma coisa que não dá tempo de nós ficarmos falando, mas na engenharia se consulta muito isso. Mas agora, esse amor, esse respeito e esse compromisso que está dentro do vosso coração, agora é a hora de vocês usarem ele na vida de casado. Não existe segredo que o Paulinho possa guardar da Marílis e nem da Marílis guardar do Paulinho. Não existe. Seja algum sofrimento, tem que contar. Porque tem alguns que dizem assim, não, traga só o que é bom para casa. Esconde e divide com outra pessoa. Não. Alegria, sofrimento. Os combates virão, mas vocês serão fortes, juntos, debaixo das mãos de Deus. Guarda isso. Tudo o que vocês fizerem em comunhão, juntos,
Deus colocará a mão dele em cima das vossas cabeças. O que se faz separado, escondido, Deus não põe a mão dele. Porque esse sim que Deus confirmou, e hoje vocês diante de um juiz de paz, de casamento, falaram, ele também está sendo selado no céu. E nós agora nós vamos fazer uma oração, apresentar o casal, a família, tendo a certeza que muitos que estão assistindo esta live possam entender que isso aqui é para a vida inteira. Tem dois compromissos que são muito fortes na vida daquele que teme a Deus. Em primeiro lugar é o batismo, que é o noivado, o casamento com Cristo, é para a vida eterna. Segundo o casamento de um casal aqui na terra, que é enquanto viver. E ao dobrar os nossos joelhos, temos a certeza que Deus vai firmar vocês e nada vai vos separar. Sempre vai ter a bênção de Deus sobre a vossa cabeça. Então agora, com uma oração, iremos apresentar o casal, todos nós unidos, no mesmo espírito, na mesma comunhão, juntos oremos a Deus. Amém. Glória a Deus, santo é o Senhor, bendito seja o teu nome, altíssimo Deus e Pai nosso que estás nos céus. Em ato de reverência e humildade, nos ajoelhamos perante a tua santíssima presença. Em primeiro lugar, para te agradecer, porque dentro dos nossos corações tu colocaste o dom de crer. Senhor, quantos que gostariam de sentir a tua presença e não foi ainda concedida esta graça. Mas ainda que os nossos olhos não te vejam, as nossas mãos não te apalpam, mas dentro do nosso ser sentimos a tua gloriosa presença. Graças te damos, Senhor, porque o Senhor escreveu também o nosso nome no livro da vida, veio fazendo obras maravilhosas, mas nada pode comparar à obra que Jesus Cristo, teu Filho, no duro madeiro da cruz, entregou a sua vida por nós, vertendo o seu sangue precioso. Glória ao Senhor, sangue esse da aspersão, e que nos reconciliou, e foi também o resgate, o preço do pagamento, em que na terra nenhum valor conseguiria pagar uma alma, mas o sangue do teu Filho é precioso, imaculado, que comprou toda a humanidade e pagou a dívida de toda a humanidade. Graças nós te damos agora que pela fé nós estamos crendo que o teu olhar santo e o teu ouvido está inclinado para este lugar. Ó Deus, nesse recinto, ainda que aqui, glória ao Senhor, uma dezena de pessoas, porque agora, nesse momento, é o que é permitido devido à pandemia que estamos passando, Senhor. Mas, ó Deus, queremos crer agora que muitos junto deste casal e da família de ambos está junto agora, uns numa live, outros, Senhor, no pensamento, levantando esta bandeira de vitória da Marílis e do Paulinho. Glória ao teu nome. Senhor, os pais, irmão Douglas, irmã Rosângela, irmão Paulo, irmã Marlene, juntos, Senhor Deus eterno e santo, viram tantas coisas na vida dos filhos, quantas lutas, quantas vezes, Senhor, se preocuparam. Mas chegou agora o dia de eles estarem, Senhor, diante da tua presença agora de joelho e te dizer, graças te damos, porque tu deu a graça de criar eles debaixo das sagradas letras e também da sã doutrina. Deixaram a nossa casa, vão coabitar junto, mas debaixo da palavra de Deus. Ó Senhor, se fosse agora perguntar, tem um misto de emoção. Ó Deus, uma saudade que já bate, glória ao Senhor, porque eles deixarão a casa dos seus pais, mas a alegria maior, porque estão saindo, Senhor, e eles estão cantando esta vitória, que um lar vai ser formado debaixo da tua palavra. Então agora, nesta comunhão tão santa que estamos sentindo a tua presença, estenda tuas mãos sobre o Paulinho e a Marílis, abençoa esta união, o casamento dos teus filhos. Se tu achar graça de dar
gerar filhos, que seja uma geração também eleita, amada, abençoada na tua presença. Pedimos, Senhor, que o Senhor continue ajudando eles em tudo, na parte espiritual principalmente, na parte espiritual, Senhor, em primeiro lugar, e depois também a material, pois, Senhor, eles vão precisar do Senhor, são novos, estão ainda começando a vida, e nessa fusão, Senhor, que Tu está criando aqui hoje, glória ao Teu nome, permita não ficar nenhuma brecha, para que quando o Senhor vier as coisas de fora, eles venham estar betumados. Então, Senhor, cobre eles com o sangue do Senhor Jesus. Livra eles de toda sorte de males e inveja, porque toda sorte de inveja é procedência maligna. Abençoa eles em tudo, Senhor. As famílias de ambos, aonde, Senhor Deus Eterno e Santo, também queremos agora agradecer a Ti, Senhor, por esta parte que Tu preparou nesta noite. Ainda, ó Deus Eterno e Santo, está aqui uma parte técnica, uns fazendo as fotos, filmagem, glória ao Teu santo nome. Ó Deus, cada um que está trabalhando em pró, Senhor, desta cerimônia, abençoa a vida de cada um. Se tem alguém ainda que não conhece plenamente o Teu poder, marca nesta festa, porque o Senhor Jesus, Teu Filho, um dia foi numas bodas em Caná, e quando Ele chegou lá, tinha acabado o vinho. Glória ao Senhor, Ele chega sempre na hora certa, bendito é o Senhor, e naquela hora Ele mandou encher, Senhor, aquelas talhas de água, e mandou tirar e levar ao mestre sala, transformou no melhor vinho, aleluia, alguém chamou, aleluia, o esposo, bendito seja o Senhor, e falou, muito, serve primeiro o inferior, e depois que todos estão satisfeitos, primeiro o bom, e depois que estão todos satisfeitos, o inferior, mas Tu fizeste ao contrário, segurou até agora o bom vinho. Ó Senhor, glória ao Teu nome. É, Senhor, um número pequeno aqui, mas muitos em suas casas estão assistindo, outro até no celular. Senhor, se Tu quiseres agora, no fim desta oração, transformar alguma coisa que é boa ainda para melhor, nós vamos glorificar o Teu nome. Abençoa todos, Senhor, aonde eles forem. Em nome do Senhor Jesus nós te pedimos, seja Tuas mãos sobre eles, abençoando a todos, Senhor Deus, também que está assistindo esta live, este casamento, esta cerimônia, colocando a Tua paz. E ainda que é uma oração de casamento, nós vamos te pedir, dentro em breve, Senhor, tira nós, Senhor, por cima desta situação, faça nós passar, arranca este mal, para que juntos possamos nos alegrar também na Tua presença. Tudo o que te pedimos, maiormente te suplicamos. Guarda a nossa alma para a vida eterna. Em nome do Senhor Jesus te rogamos, a Ele e a Ti seja dado honra, glória e louvor por toda a eternidade. Amém. Glória a Deus, santo é o Senhor. Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Agora, os noivos vão agradecer a presença daqueles que aqui vieram, e ainda que é um número bem reduzido, e também aqueles que estão na live também assistindo o casamento. Deus abençoe a todos vocês. Foi um prazer imenso estar aqui. Sabe por quê? O Senhor está presente aqui e Ele vai vos acompanhar. Deus seja louvado. Amém. Meu bem, você sabe que eu não sou muito boa com palavras, então fui procurar ajuda nos meus amigos poetas. Mas para minha surpresa, nem Bandeira ou Camões descreveram o que eu sinto por ti. Procurei nos poetas do romantismo, mas achei muito sofrimento, e não era o que você representava para mim. Mas nas minhas muitas viagens pela Bandeirantes, naquele percurso que ficou conhecido como Caminho da Roça, eu ouvi um poeta recitar frases que aqueceram meu coração, e era mais ou menos assim: felicidade é viver na sua companhia. Felicidade é estar contigo todo dia. Felicidade é saber o que eu tenho o seu amor. Mas nem mesmo meu querido poeta boêmio, seu Jorge, conseguiu descrever minha felicidade.
porque felicidade é saber de verdade que Deus te colocou na minha vida. Felicidade é ter feridas curadas e ser amada. Felicidade é poder jogar o pano, ver um filme bacana e comer um pote inteiro de Ben & Jerry's com você. Felicidade é presenciar seu olhar acolhedor e aquele abraço quando todos os nossos planos foram adiados. E mesmo com um pouco de teimosia, você aceitou se casar sem a nossa sonhada festa. Meu amor, meu bem, obrigado por ser minha esperança nos momentos de tristeza, minha felicidade, meu companheiro Jedi, meu melhor amigo, meu presente de Deus. Te amo de uma forma que nunca imaginei e, se Deus permitir, te amarei por toda a minha existência. Obrigada. Meu bem, esse momento que estamos vivendo agora, tanto para mim quanto para você, é um momento que sonhamos desde pequenos. Porém, esse sonho não é simplesmente ter esse momento, mas sim ter esse momento com a pessoa que amamos de verdade e que queremos tê-la todos os dias em nossa vida. Nossa história começou com um clique, no mundo dos pixels. Eu te segui, curti umas fotos e você, mais corajosa, mandou a primeira mensagem. Desde essa primeira mensagem, não ficamos sequer um dia sem nos falarmos. Muitos podem perguntar: ah, então vocês nunca se desentenderam ou ficaram emburrados um com o outro? E a resposta é: imagina uma pessoa teimosa. Agora, multiplica por dois. Discutimos, questionamos, pegamos no pé um do outro. Só que quando chega no final do dia, a vontade de estarmos juntos supera tudo isso. Por isso acredito que aqui está o nosso amor, superando qualquer dificuldade, desentendimento, orgulho, teimosia e tudo que afasta um do outro. No mês de maio de 2018, nos conhecemos e assim passamos do mundo dos pixels para o mundo presencial. 3 meses depois, em agosto de 2018, te pedi em namoro. Finalmente, não é mesmo? E assim mudamos para o mundo do amor. E hoje, depois de 1 ano e 11 meses... estamos embarcando na nossa maior viagem, rumo ao mundo da união e de que até a morte nos separe. Nessa jornada, tenho certeza de que vamos passar por muitas coisas que nem imaginamos. Mas independente do que aconteça, faço uma promessa que cumprirei todos os dias. Meu amor, nunca te deixarei. Serei fiel, seu melhor amigo, seu companheiro, seu esposo e vou segurar a sua mão até o fim. A partir de agora seremos eu, você e o Senhor, duas formiguinhas caminhando nesse mundão gigante, mas com o nosso Deus à frente, venceremos esse mundo juntos e um dia partiremos para a vida eterna. Eu te amo, minha leãozinha, minha princesa.